meu nome é Clayton, sou professor de Muay Thai aqui na Performance Gym. Hoje vou estar demonstrando um pouco do meu trabalho. Hoje vamos estar começando aqui com um aquecimento. Fica a critério do aluno. Então vamos fazer aqui, ó. Fazer 10 polichinelos laterais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 polichinelos frontais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 polichinelos laterais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 agachamentos. Então, vamos fazer para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 flexões de braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 abdominais, camada completa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O aquecimento fica muito a critério do aluno. Pode ser uma série, duas ou três séries. Beleza? Pessoal, vamos começar aqui com a técnica. Vou fazer aqui, ó, a parte de blocks, jab, direto, cruzado, upper, direto, upper, cruzado, com a mesma mão. Vamos começar. Jab, direto, cruza, upper, direto, jab, direto, cruzado, upper, direto. Olá pessoal, agora vamos dar continuidade à outra técnica, utilizando o joelho. Box e o joelho, vamos fazer aqui, ó. Jab, sempre mantendo a mão no rosto, upper, cruzado, a mão da frente e joelho para de trás. Então, ó, jab, upper, cruza, joelho. Vamos fazer um minutinho. Jab, upper, cruza, joelho. Sempre mantendo a mão no rosto. Jab, upper, cruza, joelho. Jab, upper, cruza, joelho, movimentando, jab, upper, cruza, joelho, jab, upper, cruza, joelho, jab, upper, cruza, joelho, jab, upper, cruza, joelho. Cara, agora vamos fazer aqui, ó. Vamos fazer, ó, jab, direto, chute circular baixo com a perna da frente, entra a mão no rosto, direto, cruzado, chute circular médio com a perna da de trás. Então, ó, jab, direto, baixo, direto, cruzado, médio, movimentando, jab, direto, chute baixo, direto, cruza, chute médio, jab, direto, baixo, direto, cruza, médio, movimentando, jab, direto, baixo,
vamos estar fazendo aqui, ó. Jab com a mão da frente, cotovelo lado lateral com a mesma mão da frente. Então, ó, jab, cotovelo lado frontal com a mão da frente, upper, cruza e chute circular médio para trás. Então, ó, jab, cotovelo, upper, cruza, chute.